As letras têm som. Hoje nós vamos aprender o som da letra R. O R pode fazer dois sons, R, e nós vamos aprender como utilizar eles. Vamos lá! No início das palavras, o R tem som forte, rato. Novamente, no início das palavras, o R tem som forte, raposa. Vamos tentar mais uma vez. Rosa. No meio da palavra, o R tem som fraco, R. Aranha. Vamos tentar mais uma vez. No meio da palavra, o R tem som fraco, R. Arara. Quando o R chama seu outro amigo R, juntos eles fazem um som forte, carro. Se tirarmos um R da palavra carro, nós vamos ter um som fraco, pois o R vai estar sozinho no meio da palavra, caro, que significa algo que custa muito dinheiro. Agora é sua vez. O som do R na palavra arara é forte ou fraco? Você respondeu fraco, você acertou. O som do R na palavra carro é forte ou fraco? Se você respondeu forte, você acertou. O som do R na palavra rato é forte ou fraco? Se você respondeu forte, você acertou. Tum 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 tum